I'm eating chocolate and listening to music. Those two guys that I like. Damn, so better not here on this bed with me. Bom dia, good morning, and another day begins here in Japan. Here's my ride. Chegou minha carona pro trampo. Bora lá. Let's go. Decorar mesmo. É bem difícil. Pensei que ele ia falando. Onde você tem que virar as numerações. Se você conseguir fazer. Qual que é mais difícil? Consegui. É o outro que é mais difícil? O L é mais difícil. Então você tem que assim, não deve tem que dar ré, né? É o L. Para aquelas pessoas que possam ou podem estar curiosas de como eu como aqui, olha só. E é assim que eu como aqui. So, yes, it's all gone. Comi tudo. Que delícia.